E agora eu venho com uma mensagem, mas muito importante. Vai. Você sabe que eu sou devoto de Nossa Senhora e você sabe que eu confio na proteção dos anjos. O terço é o maior instrumento de fé e proteção do católico. É com ele que nós desenvolvemos a devoção a Maria e pedimos a sua intercessão. Minha gente, o terço nos coloca em comunhão com a Igreja. Nossa Senhora, nas suas aparições, tem pedido o quê? Sempre a mesma coisa. Filhos, rezem o terço. Filhas, rezem o terço. Por isso que hoje eu venho mostrar para você os terços dos arcanjos de Deus. Sabe quem são os arcanjos? Os responsáveis por ouvir nossas orações e levar até o coração de Deus. O primeiro terço é o terço do arcanjo Miguel. Minha gente, sabe o que significa Miguel? Ninguém é como Deus. Ele teve coragem de combater e vencer a serpente. Por isso, ele é chamado o príncipe guardião, guerreiro. Terço inspirado para oração de libertação. Você vai abrir aqui, ó, no trevo e vai colocar aqui a intenção de libertação que você precisa. Para você, para alguém que você ama. O segundo terço é do arcanjo São Rafael. Rafael significa Deus te cura, guardião da cura física, espiritual, cura das feridas da alma, do coração. É o terço inspirado para a sua oração de cura. Minha gente, mesma coisa, abre aqui no trevo, ó, coloca a sua intenção e pede a cura física ou a cura da alma. E você reza com fé. O terceiro terço que eu vou mostrar é o terço do arcanjo São Gabriel. Lembra que no nome Gabriel significa Deus é o meu protetor. Ele anunciou a encarnação de Jesus. Ele traz as boas notícias. É o terço inspirado para proteção e esperança. Com esse terço, minha gente, você vai fazer orações para as boas notícias, algo que você precisa, algo que a sua família está precisando. Libertação, cura, revelação. Mas tem que ligar agora, telefone novo, telefone mudou. 0800-111-3535. Atenção, telefone novo. Por quê? Porque tem promoção muito especial para as primeiras 100 ligações. Ligou agora, tem desconto especial, frete grátis para todo o Brasil. Pediu um terço dos anjos. Você recebe de presente uma imagem em resina importada do anjo que você escolheu. Mas se você pedir os três terços, além dessas imagens, vai ganhar também o medalhão dos arcanjos com dupla face. De um lado, os três arcanjos, como você está vendo aí na tela da sua TV. Do outro, uma poderosa oração. E as três imagens em resina importada estão aqui presentes também para você. Mas você vai ter também um lindo terçário dos anjos. Minha gente, olha o que é um lugar digno para você colocar os terços. Uma peça de parede ou para a porta da sua casa, folheada a ouro 18 quilates. As primeiras figuras que se destacam nesse maravilhoso terçário são os dois anjos da aliança, ajoelhados em reverência à cruz e o medalhão central com os três arcanjos, Miguel, Rafael e Gabriel. Você tem que aproveitar essa oportunidade e mais, você vai receber uma linda pulseira dos três anjos, toda folheada a ouro. Minha gente, eu tô falando de presentes e mais presentes, tem que ligar agora. Tem também o escapulário? Tem. E o escapulário que eu quero mostrar pra você é esse lindo aqui, ó. É o escapulário Quaresma de São Miguel. É só nesse mês que tem brinde especial, mas tem que ligar agora. 0800-111-3535. Esse é o telefone. Por quê? Porque é o mês dos arcanjos. Minha gente, 0800-111-3535 é o terço dos arcanjos de Deus. Tem essa força em seu lar. Eu quero a sua família rezando sob a proteção de Nossa Senhora, sobre a inspiração dos anjos e a proteção dos anjos. É isso que eu desejo à sua família, é por isso que eu peço. Pega o telefone e ligue agora.